Non vivo senza te. Pelo menos o meu ainda tem. Como é que era Nat King Cole que você fala? É, Nat King Cole também, mas Nat King Cole cantava em espanhol, né? Mas aquela coisa, volare, wow, wow, cantare, wow, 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 wow. Né? A gente, eu ainda tentei pegar o volare, né? Cantare. Que é assim, ah, mamma mia. Você é bobo de nada. Yeah. Eu tenho a maior fama, né, de melancólico e sofredor que nada, eu sou super bem-humorado. Pior que é. Renato, e Wave? E como uma onda? Ah, isso eu achei interessante, assim, pra não ficar uma coisa, assim, italiana demais. Mas quem foi essa daí? É, foi minha. É. Wave foi uma coisa porque eu conheci em Roma esse grande entusiasta da música brasileira, o Massimiliano. Ele é até bem mais jovem do que eu e tudo, mas conhece tudo, conhece Dolores Duran, conhece Assis Valente, tem os discos. Tem uma versão pra Como Uma Onda do Lulu Santos, que é uma das grandes músicas do cancioneiro pop brasileiro, eu acho, assim, na minha opinião, eu acho uma música belíssima. A letra original do Nelson Motta. Aí eu tive essa ideia de... Primeiro, assim, eu tenho um pouco de medo da música popular brasileira, assim, porque eu respeito demais, entende? E isso foi também uma tentativa e um primeiro passo de pegar Antônio Carlos Jobim e gravar a minha versão, uhum. Entende? Porque, assim, eu acho que isso é uma coisa natural. Eu acredito que mais pro futuro, né, Tilly, a gente vai pegar Caetano, vamos pegar, assim, um outro repertório, eu vou cantar em português. Mas foi uma primeira tentativa. No momento, ainda não cantei em português, não, né? A versão está em italiano. Mas foi muito, muito interessante ter colocado a música no disco, porque ela fecha a concepção toda, não fica sendo uma coisa simplesmente italiana, né? A música encaixa, a letra da música encaixa direitinho na história que o disco está contando. E também porque Jobim é o máximo, sabe? Não tem, né? Aí, tipo assim, pra deixar os italianos lá, os italianos de esquerda felizes. É, quem gravou Laura Pausini? Não, mas tem Antônio Carlos Jobim. Tem aqui, Mila gravou, sabe? É uma coisa assim. E também porque é tão... Wave, especialmente, é uma música tão especial pra mim, porque me lembra tanto o Rio de Janeiro. Eu saio do túnel, chego na lagoa, é tipo assim, sabe? Da primeira vez era a cidade. E assim, acho que é isso. Obrigado. Ai, tá cheiroso. Obrigado. Ma con l'odiare una fotografia agli occhi di bambino un poco timido, la stringo forte al cuore, sento che ci sei. Fra i compiti di inglese e matematica, tuo padre i suoi consigli che monotonia, lui con il suo lavoro ti ha portato via, di certo il tuo parere non l'ha chiesto mai, ha detto un giorno tu mi capirai, chissà se tu mi penserai, se con gli amici parlerai, per non soffrire più per me. Ma non è facile, lo sai, a scuola non ne posso più, e i pomeriggi senza te, studiare è inutile, tutte le idee si affollano su te, non è possibile dividere la vita di noi due, ti prego aspettami amore mio. Ma illuderti non so, la solitudine fra noi, questo silenzio dentro me, che l'inquietudine di vivere la vita senza te. Ti prego aspettami perché non posso stare senza te, non è possibile dividere la storia di noi due, la solitudine fra noi, questo silenzio dentro me e l'inquietudine di vivere la vita senza te. Ti prego aspettami perché non posso stare senza te, non è possibile.
dividere la storia di noi due, la solitudine. Whew.